Bom dia, meus amores! Hoje é quarta-feira, dia da nossa aula de Natureza e Sociedade, isso mesmo! E aqui, ó, em nossa lousa, nós temos a presença de um amiguinho. Quem conhece? Qual o nome deste animalzinho? Isso mesmo, é um macaquinho, não é? E aqui em nossa lousa, Titi escreveu a seguinte frase: nós, do G2A e B, somos amigos da natureza. Por que será que Titi escreveu esta frase na nossa lousa? Vocês vão descobrir ao decorrer da nossa videoaula, combinado? O Caco é o nome do meu macaquinho, certo, Caco? Caco quer cantar comigo e com você aí em casa uma canção do Patati Patatá que nós cantávamos em sala de aula. Vamos nessa? Vocês lembram a musiquinha do Patati Patatá que fala sobre os macaquinhos? Então, Titia vai colocar aqui e quero ver todo mundo lá em casa cantando, tá bem? Isso aí, galerinha! Obrigada, Patati Patatá, por ter cantado esta linda canção para nós, não é verdade? E aqui, o nosso amiguinho Caco, ele vai continuar assistindo conosco a nossa videoaula, tá certo? Titia vai colocar ele aqui. Fique aí, tá, Caco? E nossa atividade de hoje será na página 52 do nosso livro fininho, certo? Onde nós temos aqui estas imagens. Tudo bem? Enquanto a mamãe pega o seu livrinho, Titia vai começando a explicar essa atividade, tá certo? Observem aí em casa que nós temos aqui um lindo passarinho, não é? E aqui nós temos um cachorrinho, isso mesmo. Agora que eu lembrei, nós temos aqui um passarinho e um cachorrinho. E vocês hoje terão uma surpresa bem bacana. Titia Maria fez um videozinho para vocês, onde tem justamente estes dois animais. Tenho certeza que vocês vão amar ver esse vídeo dela, tá certo? Mas vamos voltar pro assunto, tia Simone. Olha só, assim como nós, né, os animais também têm a sua casinha, certo? Aqui nós temos um passarinho e aqui um cachorrinho. Deste lado aqui, nós temos uma casinha e aqui nós temos outra casinha, um ninho, certo? A tarefinha nos fala o seguinte: fofinho, os bichinhos se perderam. Vamos levá-los de volta à sua casa? Observem, o passarinho e o cachorrinho, eles se perderam. Eles não sabem qual é a sua casa. Vamos ajudar? O passarinho, vocês acham que ele mora nessa casinha onde tem aqui uma plaquinha chamada Totó? Não, não é? Porque Totó é o nome do cachorrinho. Então, este lindo passarinho mora aqui, ó. A casinha do passarinho é o ninho, isso. Então, com lápis de escrever, vamos ligar o passarinho para a sua casinha, para o ninho, certo? E agora, o
cachorrinho encontrou sua casinha. É esta daqui, Totó, porque tem o seu nome aqui nesta plaquinha, ó. Vamos ligar o cachorrinho para a sua casinha, certo? E agora chegou a hora de fazermos a tarefinha onde mostrará quem realmente é amigo da natureza. Pois é, vejam só, observem esta cena. Aqui nós temos uma menininha que está regando as plantinhas, certo? Aqui nós temos um menininho que está colocando lixo na lixeira. E aqui nós temos um menininho. Nossa, este menininho está tentando derrubar aqui o ninho do passarinho. Ai, que feio, menininho. Isso pode acontecer, galerinha. Devemos fazer isso? Não, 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 não. Você não está sendo amigo da natureza, menininho. Isto é feio. Não pode fazer isso com os animais. Podemos maltratar os animais, galerinha? Não, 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 não é? Então a tarefinha fala assim, ó. Observe a cena abaixo e faça um X nas criancinhas que demonstram respeito à natureza. Olha só, aqui nós temos essa menininha que está regando as plantinhas. Então, ela é uma amiguinha da natureza, não é? Porque ela está regando as plantinhas para que as plantinhas cresçam fortes e bonitas. Então, a mamãe vai fazer aqui, ó, um pinguinho aqui, um pinguinho aqui, um aqui e um aqui. E vocês irão ligar este pinguinho para baixo, certo? E este para o outro lado, formando assim um X. Fizemos um X nesta menininha porque ela está cuidando da natureza. Este menininho aqui está jogando o lixo na lixeira. É correto jogar o lixo na lixeira? Sim, não é? Então, vamos também fazer um X. Ó, vou fazer um pinguinho aqui, outro pinguinho aqui, um pinguinho aqui e mais um pinguinho aqui. E vamos ligar, ó. Este pinguinho vou ligar para este e este vou ligar para este. E olha só, consegui fazer 2x, porque eu encontrei duas crianças cuidando da natureza. E este menininho aqui, ele, ó, tenho certeza que a mamãe dele vai deixar ele de castigo, porque isso não se deve fazer, não é? Não devemos maltratar os animais, não devemos maltratar os gatinhos, nem os cachorrinhos, nem os passarinhos, não é? Devemos respeitar e amar os animais, porque eles, igual nós, também têm sentimento, também gostam de ser amados. Não é verdade? Quem aí gosta de um carinho, de um afago, de um beijinho? Você gosta? Eu também gosto. Agora, quem aí gosta que alguém bata em nós? Quem aí gosta de uma pessoa batendo em você? Ninguém, não é? Então, este menininho aqui, ele vai ficar de castigo, porque ele está batendo nestes passarinhos com este pauzinho, ó. É feio, menininho. Não pode, não é, galerinha? Espero que este menininho tenha aprendido. E agora, vamos concluir nossa videoaula de hoje falando um pouco sobre ser amigos da natureza. Como nós vimos aqui em nossa atividade, certo? Os animais, assim como nós, têm a sua casinha. O passarinho mora no ninho, o cachorrinho mora em sua casinha, não é? E aqui nós vimos que existem crianças que são amigas da natureza. Eu quero saber aí em casa, você é amiguinho da natureza? Será que é? O que você faz para ser amigo da natureza? Como que você cuida da natureza? A natureza em si, ela é imensa, não é verdade? As flores, as árvores, os animais, tudo isso faz parte da natureza. Então, eu quero
quero deixar aqui um pedido. Pois é, lembram que há 3 semanas atrás eu pedi aquela foto de vocês degustando o lanchinho, porque em nossa aulinha nós falamos sobre alimentos saudáveis? Então agora eu quero que a mamãe tire uma foto sua, certo? Mostrando, provando para nós que você é amigo da natureza. Pode ser uma foto sua, você regando uma plantinha, você colocando comidinha para o seu animalzinho de estimação. Compartilhe conosco. Vai ser muito legal ter a sua foto na próxima aula aqui. E nós vamos ver quem aí realmente é amiguinho da natureza, tá? Eu tenho certeza que vocês aí em casa são verdadeiros amigos da natureza. E por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado desta atividade, deste assunto abordado, não é? E tenho certeza que vocês vão gostar ainda mais do vídeo da titia Maria. Pessoal, fiquem com Deus. Um forte abraço da titia Joyce, um forte abraço da titia Maria e um forte abraço da titia Simone, certo? Tchau e até amanhã, se Deus quiser. Beijos!